Onça pintada versus onça pardo. Qual vence esse duelo brasileiro? A onça pintada é o maior felino das Américas, chega a 135 quilos, e possui a mordida mais forte entre os felinos, mais de 1.500 psi. Já a onça parda é mais leve, até 70 quilos, mas é muito mais rápida, capaz de dar saltos de 12 metros. Mas no combate direto, tamanho e força decidem. A mordida da pintada atravessa ossos e crânio como se fosse papel. Ela vence a maioria dos confrontos. A parda só teria vantagem se conseguisse fugir, escalar ou atacar e recuar. Ela evita a briga direta. No mano a mano, vitória da onça pintada.